senhores telespectadores, eu queria hoje falar-lhes de uma das vilas mais belas de toda a nossa beira litoral, Penela. Bom, mas antes de falar de Penela, vem-me à cabeça falar-lhes de uma história muito conhecida, a história da gata borralheira. Toda a gente sabe a história da gata borralheira. No fundo é isto. É o pai, que tinha já uma filha de um anterior casamento, que era uma menina muito bonita, mas o pai casou segunda vez. Casou com uma mulher muito má, e teve duas filhas desse segundo casamento. Claro que o pai só tratava bem as filhas do segundo casamento, e a primeira, coitadinha, que era a mais bonita, ficava lá na cozinha, a varrer a cozinha, ficava lá, coitadita, sentada ao canto da chaminé, a ver fazer o almoço com a panela de ferro, andava com o rosto cheio de fumo, parecia uma velhinha, era lindíssima, mas parecia aquilo, coitadinha, parecia uma gata borralheira. Borralheira porquê? Porque estava ao pé do borralho. Toda a gente sabe que o borralho são as cinzas da lareira. Agora, a mim impressiona-me, confesso, que essa ideia da pobre pequena ali sentada na chaminé foi traduzida nos outros países por expressões lindíssimas. A Inglaterra chamam-lhe a Cinderela. Cinderela está junto das cinzas. A Itália, a mesma história, é a da Cenerentola. Vejam que palavra linda. Em Espanha é a Cenicienta, também junto das cinzas. Só aqui é que a gente lhe chamou gata, não sei porquê. Isto origina. Isto, notem, quem conta a história de forma a torná-la universal é o Perrault. O Perrault é um grande escritor francês dos finais do século XVII. É um homem da academia, fez livros de ciência, mas o que o fez célebre foram os contos. Ainda hoje se contam contos do Perrault, sem se saber já quem é que os contou. Depois outros, olhem, o Rossini fez uma ópera que foi célebre. Em Lisboa, no século passado, um homem com muito talento chamado Joaquim de Oliveira, mas coitado, chamavam-lhe o Oliveira das Mágicas, porque ele fazia histórias para o teatro, fez uma gata borralheira, e que esteve, representou-se em 1869. Portanto, 69, reparem, perto dos anos 70. Essa peça esteve anos e anos no palco. Porquê? É porque há em Portugal milhares e milhares de gatas borralheiras, quer dizer, de jovens que não têm o destino que merecem e que estão ali acocoradas no silêncio humilde dos seus lares à espera do príncipe encantado que algum dia as descubra. Parece um disparate eu aqui sentado, sentado no castelo de Penela, a contar-lhes a história da gata borralheira. Mas é que Penela lembra-me muito essa história. É também a mais bonita das irmãs, dessas vilas que o conde Segenando povoou depois de conquistar Coimbra. No século XI, ele povoou estes castelos de maneira a fazer uma linha defensiva contra os mouros. Talvez nenhum não tenha paisagens tão bonitas como esta inolvidável Penela. Por que é que está tão esquecida? E quando é que vai chegar o príncipe que a descubra? A referência mais antiga que eu conheço ao castelo de Penela é a que vem no testamento do conde Segenando. Bom, esse documento é do ano de 1087.
nesse testamento, o Conde Segenando diz que povoou o Castelo de Penela e outras terras, povoou várias terras, mas inclui o Castelo de Penela. Povoou. Bom, quem era este Segenando? Como sabem, a península estava ocupada pelos mouros, mas os reis cristãos vieram sucessivamente conquistando para o sul. E um grande rei, Fernando Magno, rei de Leão, conquistou definitivamente Coimbra no ano de 1064. Conquistou Coimbra e deu a governar a um homem chamado Segenando, que era um político muito hábil, era um político que tinha estado ao serviço dos mouros lá, tinha estado em Sevilha, tinha sido, de certo modo, o grão-vizir do emir de Sevilha, era um político muito hábil, dava-se bem com mouros, dava-se bem com judeus, dava-se bem com cristãos, e governou Coimbra durante muitos, muitos anos. E uma das coisas que ele fez foi mandar fortificar uma linha para defender o seu território de Coimbra, porque é claro que para o sul era tudo mouros. Ora bem, foi numa penha, num penedo, Penela quer dizer pena não muito grande. Olha, é muito possível que a Penela fosse esta. Vem este rochedo aqui no alto, isto foi fortificado. Pôs-lhe os muros, para aquele lado não tinha que pôr coisa nenhuma, porque aquilo é realmente um desfiladeiro vertical onde ninguém passa, e aqui este morro, esta penha eriçada de soldados, garantia o domínio cristão sobre toda esta região. Bom, é assim que aparece Penela na história, no testamento do Conde Segenando de 1087. Depois, mais tarde, o Dom Afonso Henriques, passados 50 anos, deu-lhe um foral para aqui poder haver moradores, poder estabelecer-se uma população, e à volta aqui desta torre vai-se estabelecendo gente. E Penela, a partir de então, cresce rapidamente. No século XIII, XIV, XV, Penela cresce sempre. Aliás, eu acho que Penela já tinha raízes muito mais antigas. Estou agora no Val do Rabassal. Bom, esta palavra Rabassal já é conhecida do senhor telespectador, mas é por causa do queijo. Há um queijo famoso em Portugal. Bom, e é famoso porque é um queijo com características muito próprias. Eu digo-lhe quais são as características. É um queijo natural, feito com duas partes de leite de ovelha, uma parte de leite de cabra, que se continua hoje a fabricar. Aqui o Val do Rabassal, Rabassal vem da palavra rabassa. Rabassa é uma erva que o gado come, e creio que foi a rabassa que fez o Rabassal. Bom, há 2000 anos isto era uma área muito progressiva e instalou-se aqui uma vila romana, uma não. Em todo o conjunto do Val há uma dúzia de instalações romanas. Esta em que estou a falar é extremamente importante e é a Vila Romana do Rabassal. Queria que o senhor telespectador tomasse nota disto, porque eu penso que dentro de alguns anos a Vila Romana do Rabassal vai ser uma das grandes atrações turísticas do centro do nosso país. Para o senhor telespectador não ser dos últimos a vir, previno já, venha à Vila Romana do Rabassal. Por agora ela só está aberta aos sábados e domingos, porque isto, por enquanto, olhem, é um monumento extraordinário, extraordinário, mas que tem sido feito inteiramente a custas da Câmara de Penela, inteiramente à custa da boa vontade. Eu estou-lhes a falar aqui, já viram, aqui à minha volta,
assim, um grande octógono, uma coisa muito grande. Este octógono era o peristilo. O peristilo era um jardim, um jardinzinho, um espaço aberto, talvez fosse coberto aqui, naturalmente, aos lados, com colunas. Vêm aqui ainda as bases das colunas. E depois do peristilo entrava-se nas várias casas. Este aqui era o salão nobre. Era onde vivia o dono da casa. Chamava-lhe o triclínio. Triclínio, porque no triclínio havia três leitos. Três leitos. Não me perguntem para que era o terceiro, que eu também não sei, mas era aqui que vivia o dono da casa. À volta havia câmaras, aposentos, e neste caso havia oito aposentos. Oito aposentos, em estrela, todos, à volta do peristilo. Bom, depois mais longe estavam as cozinhas, mais para além estava um magnífico balneário, e este é um dos mais importantes monumentos romanos que existem em Portugal. É claro, o senhor telespectador está a ver e só vê areia. Claro que só tem areia. Tem areia por uma razão. Debaixo da areia há mosaicos preciosos. Preciosos e únicos, porventura únicos no mundo. Se a gente os deixasse assim à luz do sol, eles estragavam-se. Portanto, estão tapados de areia para os proteger. O que também não é maneira. Então, vem aqui um turista, olha, só vê areia. É preciso arranjar uma proteção para este monumento. A Câmara, que tem, desde o início, gastos, já gastaram aqui dezenas e dezenas de milhares de contos. A Câmara não pode fazer isso. Agora pediram ao Ministério da Cultura. Espero que o Ministério da Cultura compreenda a extraordinária importância deste monumento e mande fazer uma cobertura que, sem violentar a paisagem, permita ao turista ver a espantosa beleza destes mosaicos. Era com certeza gente muito rica a que vivia aqui. Estes mosaicos são uma beleza. As quatro estações. Bom, e reparem, isto já tem um sabor nitidamente oriental. Os baixos relevos de que eles revestiam as paredes chegaram até nós fragmentos. Reparem como isto era tudo primorosamente trabalhado. E até pequenos adornos. Olhem para esta cabeça de leão. Não sei o que era a cabeça de leão, se era um eixo de um carro, se era o punho de um cetro, não sei o que era. O que sei é que é um belíssimo leão. A revelação dos tesouros arqueológicos do Val do Rabassal tem sido dirigida nos últimos 15 anos pelo Sr. Dr. Miguel Pessoa, que está junto de mim. É conservador do Museu de Conímbriga. Bom, e têm sido 15 anos de trabalho sem qualquer retribuição. Tenho também junto de mim uma jovem estagiária, a doutora Sandra Santos, que está como estagiária da Câmara de Penela. Eu apresento, eu não costumo apresentar pessoas nos programas, todos sabem isso, mas queria apresentar estes dois trabalhadores nesta espantosa descoberta que é a Vila Românica do Rabassal. Porque num país em que há tanta gente a ganhar tanto por fazer tão pouco, ainda há pessoas que ganham tão pouco por fazer tanto. Devo dizer que os donos daquela linda vila não a gozaram durante muito tempo. O que veem foi iniciado
na segunda metade do século IV, portanto, ano 350 e tal. Ora bem, no princípio do século V, aquilo foi abandonado. Devem ter vindo os bárbaros, aconteceu qualquer coisa, não arranjaram escravos para trabalhar, aquilo foi abandonado. E a partir daí, a gente sabe muito pouco aqui da história da Terra. Eu estive a ver o que sabia, mas nada. Até que, realmente, vem o Conde Segenando, povoa o castelo e vem, uma coisa muito curiosa, vem o Dom Afonso Henriques e dá um foral a Penela, mas 5 anos depois deu outro foral ao Germanelo. Se o telespectador está a ver lá em cima um bocado de parede medieval com umas ameias, bom, aquilo era o castelo do Germanelo. É absolutamente extraordinário que o Dom Afonso Henriques, com 5 anos de diferença, tenha dado foral a Penela e ao Germanelo, que é ao lado de Penela. Daqui a Penela, em linha reta, podem ser 3 quilómetros. Quanto a mim, isto quer dizer que as pessoas não queriam ir para Penela. E não queriam ir para Penela porque isto ainda era muito perto da terra dos mouros, isto não era seguro, as pessoas gostam de viver em paz. E o Dom Afonso Henriques mandou ali, fazer um castelo, ainda hoje se vê os restos dele, e deu um coto de homiciados, quer dizer, os malfeitores, os assassinos, os bandidos de estrada que se acolhessem ali, não eram perseguidos. É surpreendente, 2 forais, com 5 anos de intervalo, a 2 terras que ficam a poucos quilómetros uma da outra. Mas não sei se a explicação é essa. Hoje tudo o que se sabe é uma lenda que eu conto, porque é uma lenda muito bonita, muito bonita. Claro que não é verdade, mas estão a ver este monte, que é o monte do castelo, o Monte Germanelo, e ali um bocadinho desviado outro monte. São 2 montes que parecem irmãos. Portanto, irmãos são montes germanos, 2 irmãozinhos. É o que quer dizer Germanelos. Ora, diz a lenda, que em cada monte vivia um ferreiro. Um ferreiro. Ferreiro lá, um ferreiro cá, mas eles só tinham um martelo. E o de cá, quando precisava de usar o martelo, dizia ao irmão, "Eba, manda lá o martelo!" E ele atirava o martelo pelos ares e ele vinha de além para aqui. Este apanhava o martelo, servia-se e devolvia ao irmão. Só que uma vez, do monte de lá, que hoje se chama Monte Melo, atirou o martelo com tanta força, que no ar o ferro do martelo se desencabou do cabo que era de zambujo. E, como era mais pesado, caiu aqui perto deste monte. Ainda hoje lá está uma fonte que sabe a ferro, ao ferro do martelo. E o cabo, que era de zambujo, foi por aí fora, orem, foi cair além, a muita distância daqui, numa aldeia, que em memória disso, ainda hoje se chama Zambujal. Acho muito curiosa esta história do cabo do martelo ser de zambujo, porque foi realmente nos zambujos que os povoadores da região enxertaram as oliveiras, que ainda hoje são uma das riquezas da terra. Mas depois desses tempos difíceis, acaba a guerra com os mouros, e esta região desenvolveu-se bastante depressa. O século XIII e o século XIV são aqui, como aliás um pouco por todo o nosso país, séculos de grande progresso, são os séculos das arruteias. Os povos lançam-se às terras, constroem as suas moradias, surgem milhares de aldeias, formam-se muitos concelhos. Bom, sabemos aqui no século XIV de um episódio que é a morte
do Conde de Viena do Alentejo, Dom João Fonsetel. O Conde era senhor aqui do castelo, mas nessa altura entendia-se que o senhor do castelo tinha que ser alimentado pelas aldeias, pelos camponeses. E se os camponeses não vinham trazer a comida, ele saía com os seus homens, ia por aí e arrancava as arcas do cereal, trazia as pipas do vinho, trazia o gado, enfim, saqueava tudo. Ora bem, em 1384, ali por abril, ele sai aqui do castelo com 40 cavaleiros, vai saquear as aldeias, mas os camponeses saíram-lhe ao caminho, muitos camponeses, diz que tudo gente de pé. Um deles atira-lhe uma bordoada medonha às patas do cavalo, o cavalo cai e vem um vilão da alcunha, o Caspirre, e com um cutelo corta-lhe rapidamente a cabeça. Era uma vez um conde que era primo da rainha e que era das mais ilustres famílias portuguesas. Mas a grande figura de Penela, para mim, não é o Caspirre, claro que é o infante Dom Pedro, o grande infante, o regente, o infante das sete partidas. Ele viveu aqui. Há um tombo dos bens dele, um tombo minuciosamente feito, e diz onde era a casa dele. Era aqui, neste ângulo da muralha, e dava diretamente sobre a muralha. Eu penso que o último vestígio da casa, já muito reduzido, é a residência paroquial, que se vê logo depois daquela porta. Diante da residência plantaram umas oliveiras, já são oliveiras centenárias. Eu ligo isso com um facto muito comovente. Quando o infante voltou das suas viagens pela Europa, trouxe uma relíquia do São Sebastião e pô-la aqui na igreja que ele mandou reconstruir logo atrás da casa. É a igreja de São Miguel. Ele realmente tinha um culto especial por essa ideia de São Miguel. São Miguel representa o triunfo do bem sobre o mal. E ele achava que também ele havia de triunfar sobre os inimigos. É o que significa o culto de São Miguel. Lá está a igreja de São Miguel. É claro, agora já com outro aspecto. Ele próprio diz que foi aqui que terminou a redação da virtuosa benfeitoria. E creio que, se estudar bem o caso, ainda aparecem vestígios da última moradia do grande regente. Penso que faz realmente falta aqui, no lugar onde ele morou, uma grande estátua de bronze ao infante Dom Pedro. Bom, mas quem vier a Penela não pode ficar só em Penela. Tem que vir, por exemplo, ao Espinhal. Estou-lhes a falar no Espinhal. Reparem na beleza desta capela que está na minha frente. É uma capela do Renascimento tardio, toda esculpida em pedra d'Ancã, com quadros da vida de Cristo. Daquele lado há uma outra capela da mesma época. Há esta vila do Espinhal, até está ligada com um ditado muito, que eu nem sei explicar, mas era um ditado do século XVI. O ditado dizia: três aldeias tem Portugal: Fundão, Condeixa e Espinhal. O Fundão é hoje aquela bela cidade que sabemos. Condeixa é a cabeça de um concelho. Só o Espinhal é que é a sede de freguesia. Porque toda a grandeza do Espinhal vinha de uma riqueza metalúrgica de cobre e ferro. Os engenhos do cobre e do ferro funcionaram até ao século XVIII. Ainda estão as ruínas deles ali visíveis. Claro, não há bem que não acabe. Aqui, neste concelho de Penela, penso que há um largo futuro. Há realmente a animação cultural do interior do castelo. Há a exploração turística intensa
da Vila Romana. Se o coração não me engana, dentro de alguns anos, Penela vem a ser um dos grandes destinos turísticos do nosso país.